JB, estamos aqui hoje no lançamento do The Garden, né, da Odebrecht. A gente aqui da Lopes, eu, Paulo Pinheiro, da Lopes, com essa parceria com a Odebrecht, com o pessoal da France. É, estamos aqui nos preparando, né, hoje aqui é o coquetel de lançamento e agora essa semana o lançamento efetivo do The Garden, um empreendimento muito bacana que a Odebrecht estreia aqui em Santos, né, e estreia com um pé mais do que direito, né. A gente, você pegar esse empreendimento hoje, eu estava falando aqui hoje com o pessoal, é o maior lançamento de Santos, né, são mais de 130 milhões de VGV, um empreendimento muito bacana, né, 2, 3 e 4 dormitórios, então tem metragens aí de 79 a 131 metros quadrados, um lazer aí super completo. Eu estava olhando aqui a maquete, aliás, vale a pena conferir, uma maquete muito bacana, muito bonita, e a gente da Lopes veio aqui, né, e com essa parceria junto com a Odebrecht, com a France, vamos iniciar aí as vendas. Estamos aí muito otimistas aí com o futuro aí das vendas e do empreendimento. Eu, particularmente, sou suspeito para falar, né, que sou o gestor aí, o diretor da Lopes. Eu acredito que a gente deve aí ter uma excelente performance já logo no começo, na largada, e o empreendimento tem tudo para vender muito rapidamente. Aqui no empreendimento Franz Odebrecht, primeira obra do Odebrecht na Baixada, parceria com a gente da Franz Santista, que é uma honra para nós eles terem nos procurado para participar, para fazer esse consórcio. E esse primeiro empreendimento, ele são 300 unidades para três produtos, de 131 metros, quatro dormitórios, 98 de três dormitórios, uma suíte, e 79 de dois dormitórios. A gente abriu um leque para atender todos os públicos. A área de lazer está muito generosa. Foi uma área de lazer que foi definida em função de uma pesquisa de preferência. E a gente está muito contente, porque pelas nossas expectativas, pelo que o público tem demonstrado em interesse, vai ser um sucesso.